fazer uma fogueira de pegador. Vamos lá, amiguinho e professora. Beatriz, como que você vai fazer a fogueira? Eu vou passar uma cola extinta e papel Mas você vai passar cola onde? aqui do pegador. E vai montar... Arrasou, Kitty. Conta o que você vai fazer agora. Agora eu vou pôr minha mão pra sujar fazer o fogo. Você vai sujar a mão com a tinta vermelha? Então suja todinha a mão, bastante. Deixa eu ver sua mão. Mostra pra mim. Isso, suja mais. Sua mão, Beatriz. O que você vai fazer agora? Eu vou pôr aqui. Isso, faz o fogo então. Isso! Olha que linda a sua fogueira. Deixa eu ver suas mãos. Vamos lá, faz o fogo pra mim ver. Isso! Nossa, que fogueira gigante! Uma fogueira, nossa, que linda! Muito linda ficou sua fogueira. Tá soprando pra quê? Porque vai secar. Ah, Gente, agora tchau, quero o próximo vídeo.